Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais esta transmissão de futebol. É sempre muito bom ter a sua companhia. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo, hoje teremos uma belíssima partida, certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim. O vermelho é a cor que predomina nos quatro cantos do Old Trafford. Este tradicional estádio inglês é o maior do país, com capacidade para 75 mil lugares. Dois grandes times em um jogo que atrai a atenção dos torcedores do mundo inteiro. Milton, não tenha dúvida, com dois adversários desse nível, com essa história, a gente só pode ter um grande jogo com enorme rivalidade envolvida, uma partida muito tensa, com muita intensidade, para falar a palavrinha da moda, o jogo para ser definido no último terço, no ataque, né, dando uma traduzida aqui, enfim, vai ser um grande jogo, Milton. Só não me pergunte o resultado, porque na dúvida eu vou errar sempre. O árbitro e começa a partida. A posição é boa. Marcial. Começaram voando. Resta saber se vai dar para manter mesmo tempo. O grande jogador é um cara que cria espaços como ele. E que na brecha ele descobriu esse buraco e acabou fazendo um belo. Rapaz, logo de cara a situação já se complicou. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Mina vai mandar a bola direto para o ataque. E ele chega bem para acabar com o ataque. Desarmou o adversário e saiu com ela. A batida! Mandou mal. Como dizem por aí, essa é uma aula de contragolpe, um contra-ataque de Almará. Chegou junto, roubou a bola. O cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. É hora de ser menos faminha, sei lá. Fred. Rashford. Marcial. Marcial! Que defesa! Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. A metida de bola pra frente. Metida de bola ali para o companheiro. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Rashford lançou para o companheiro. Foi para o meio da área. As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho, às vezes é só mais longo que o jogo é difícil. Mas do jeito que está o jogo hoje, as duas linhas muito próximas, muito compactadas, sem espaço entre elas, o jeito é mesmo abrir o jogo para ver se acontece alguma coisa.
Chegou bem, recuperou a bola. Agora com mata. Rashford. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Colocou a bola na frente. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Não deu para mais nada, terminada a primeira etapa. O ataque fez a diferença na frente, mas foi o meu campo. Fundamental na criação e na contenção, está fazendo muito bem o seu trabalho e justificando a vitória. 1-0 é o placar por enquanto. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Olha, se eu fosse eles, eu ia continuar jogando como se estivesse 0-0. Tem que manter a seriedade, o foco, a intensidade para manter essa vantagem. Passe para frente. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Chegou na marcação e recuperou a bola. Rashford. Marcial. Certinho, ele está segurando a bola até o apoio chegar. Desarmou o adversário e saiu com ela. Tem jogador em boa posição no ataque. A equipe ganha o lateral. Linga. Marcial. Recebeu em Rashford. A bola não entrou por pouco. Mas pera lá, que proteção, né? Tava longe demais, cara. Ele não tem um canhão do pé pra tentar fazer um gol aí. Substituição, vai ter sangue novo em campo. Gomes. Está em boa posição. Sigurdsson. A batida! Meteu no meio da defesa. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado. Fez o lançamento para frente. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Rashford não está tendo vida fácil aqui hoje. Esse é o cara habilidoso, criativo, tem grande visão do jogo e não pode ter espaço não. Eles não sentaram em cima da vantagem. Passou por todo mundo, tá de frente. Vem a batida! Que defesa, Milton! O cara já estava comemorando o gol, você já estava preparando o grito, aí o goleirão fechou a porta. Recebeu o passe. O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Mandou a bola pro ataque. Foi bem no lance, fez o corte. Lá vem o contra-ataque. Linga. Gol! Explode a torcida. Um golaço que entra para a galeria de pinturas. E o time vai ampliando a vantagem. Eu, minha mão, o goleiro, toda a torcida, todo mundo esperava uma bomba. Aí vem o cara e toca pro cobertura. Tem mais é que bater.
Everton. Não há tempo para mais nada. Fim do jogo. Vitória merecida. A equipe teve uma atuação sensacional. Algum comentário sobre a partida de hoje? Manchester United tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas, atacando pelo meio, e no final isso fez toda a diferença para a vitória. Encerramos, senhoras e senhores, mais esta transmissão. Obrigado a você também, Mauro. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.